más en una y mucho más. Sagrada de la luna, me escucharás. Esto no es en una y yo solo soy un gitano solo. E aí galera, bem-vindos ao Groovepedia Brasil. A gente tá aqui em Porto Alegre recebendo o pessoal da banda Yustedes. E aí Rodrigo, tudo bom? Tudo bem, Ana. Apresenta a banda pra gente. Claro. Então o Yustedes conta com a participação de Ricardo Pareja, que não por acaso é meu irmão, na guitarra. Tibério Farias na bateria. E o nosso amigo Fábio Pimentel no contrabaixo. Massa. Então, eu sei que aí vocês, na verdade, é tu, né? E tu chama a galera pra tocar contigo ao vivo. Como é que funciona a banda? É, então. E vocês pode ser considerado o meu alter ego, né? Ou pseudônimo, não sei, né? Pra apresentar o meu trabalho solo, né? Porque, na verdade, eu componho e toco, gravo tudo sozinho. Né, todos os instrumentos, guitarra, baixo, né, programa bateria e tudo mais. Então, depois de feito isso, né, eu chamo os meus comparsas aqui, meus amigos, né, que eventualmente eu conto também com a ajuda de outros amigos, né, que fazem backing vocals ou teclado e tal, né, mas essencialmente eu é uma ditadura, assim, né, eu faço tudo e depois passo para quem curte me acompanhar e fazer o som ao vivo. Ah, bacana para vocês, meninos. Como é que é tocar com uma banda assim? Uma influência que a gente tem de... seja musical, do Rodrigo, né? Que cria todo o som. Então, a gente... é um som que a gente curte, a gente faz, né? Porque a gente curte também, né? É uma coisa nova também, assim, no cenário musical nosso, assim. Eu acho que é um... eu me sinto muito à vontade de tocar. Eu me lembrei agora dos grandes músicos, enfim, que se apresentam com suas bandas de acompanhamento, como o Neil Young, que tem a Crazy Hot, que é um cara que compõe as suas músicas e tem uma banda de acompanhamento. Mas vocês são uma banda que acompanha o Rodrigo. Rodrigo, como funciona a tua produção? Como tu compõe as músicas e quais são as tuas principais influências? Então, eu
componho as músicas, obviamente, baseadas nas minhas experiências pessoais, né? E com influências, principalmente do rock clássico, né? Led Zeppelin, Jimi Hendrix, AC/DC, e também com influência do rock em espanhol, que eu me criei ouvindo lá no Panamá. Né? Tá panameio. Exatamente. Tá no Brasil, fazendo som, cantando em espanhol. Exatamente. Isso é uma coisa importante de explicar, né? Eu sou panameio, mas eu me mudei para Porto Alegre com 15 anos e por isso eu aprendi as duas línguas ao mesmo tempo e componho naturalmente em espanhol. E puxei essa influência que eu tinha desde guri do rock em espanhol, né? Com bandas tipo Soda Stereo, que é uma banda de muito sucesso na América Hispânica, né? O Barão Rojo, que é uma banda de metal mais assim, em espanhol e tal. E resolvi, mesmo morando em Porto Alegre, gravar em espanhol e largar na internet, né? E tenho tido um ótimo resultado, assim, né? Tem som bem tocando fora daqui de Porto Alegre mesmo. Rodrigo, me diz, quem quiser encontrar vocês na internet, como é que faz? Muito fácil, www.iustedes.com. E lá encontra todo o material da banda? Todo o material, tem 12 faixas, dá pra ouvir, baixar e ver videoclipes também. É, tem dois videoclipes, uma música chamada Rojos e outra de Lennon. Maravilha, é isso aí, pessoal. Acessa lá iustedes.com e também curte groovepedia.com. Até mais. Então, é fácil. É www.iustedes.com. O I é com Y. Então, iustedes.com. Isso não ficou bom. I é com Y. O I é com Y. Ustedes é com Y. Iustedes.com. E tá todo mundo.